Insultos de natureza antissemita, briga com ex-mulher e possível espancamento de ex-namorada, destempero verbal. O Mel Gibson, nos últimos anos, protagonizou tantos escândalos tão desagradáveis que é difícil a gente pensar, mas que razão tenho eu para ver um filme em que ele é o ator principal? Às vezes, uma boa amiga, uma amizade leal podem fazer toda a diferença na vida de uma pessoa. E eu digo isso porque o Mel Gibson tem um belo papel e faz um belo trabalho nesse papel em Um Novo Despertar, que é dirigido pela grande amiga dele, amiga muito fiel, muito leal, grande defensora dele, que é a Jodie Foster. O sujeito interpretado pelo Mel Gibson, tal Walter Black, vive uma depressão tão profunda, mas tão profunda, que parece absolutamente irremediável. Tudo já foi tentado. E não adianta, ele é um sujeito que está morto por dentro. A certa altura, a situação fica tão incontornável que a mulher, Meredith, pede que ele saia de casa. Ele sai, vai para um hotel vagabundo, tenta se enforcar com a gravata, não dá certo, tenta pular do balcão, dá menos certo ainda, e ele acaba caindo no chão com um marionete de um castor na mão, que ele tinha tirado do bagageiro do carro dele. Look here. I'm sick. Do you want to get better? Who are you? I'm the Beaver Water. And I'm here to save your damn life. E esse castor vai, a partir desse exato momento, encarnar uma espécie de alter ego dele. É uma outra pessoa, uma pessoa vivaz, vigorosa, cheia de energia, que brinca com o filho, tenta se reconciliar com o filho mais velho, que é um papel de um ator maravilhoso, o Anthony Elchin, corteja a mulher, transa com ela, retoma o trabalho, põe a empresa dele, que estava quase falindo, de volta numa situação boa, mas sempre essa coisa constrangedora, dificílima para as pessoas de aceitar, para o espectador também, dele com o castor na mão. Good morning, all. As of now, Walter was resigning and putting me in charge. Esse castor fala com um sotaque inglês bem grosseiro, faz erros de concordância, tem, enfim, tem um linguajar bem, bem mais bruto do que o do Walter Black, mas ele é uma pessoa eficiente, principalmente ele é uma pessoa viva. Então, todo mundo, os funcionários da empresa, a mulher, o filho mais novo, ama o castor. As pessoas tentam se acomodar a essa situação porque acham que ela é uma saída terapêutica prescrita pelo psiquiatra dele. E agora o castor tomou conta da vida do Walter Black e cada vez quer tomar mais conta. De começo, a gente tem um problema muito grande para um ator, que é o da credibilidade. Você passar um filme inteiro como uma pessoa cujas angústias mais profundas, angústias fatais, né, que esse personagem tem, então sendo canalizadas para um fantoche, complicado. Surpresa, o Mel Gibson faz muita ênfase, muita convicção, esse alter ego, manipula muito bem o fantoche. E a angústia dele nunca fica eclipsada pelo boneco, é engraçado isso. A gente esquece, vendo tanto escândalo, tanta baixaria que ele dá, o Mel Gibson, que ele pode ser um ator tão comunicativo quando ele está bem dirigido. E a outra coisa é que pode-se acusar ele de tudo e qualquer coisa, menos de não ter coragem de se expor. O Mel Gibson sempre se expôs muito nos papéis dele e nos trabalhos dele na direção. Bem corajoso aqui o papel que ele encarna, porque tem, eu acho que muitos dos demônios do personagem são parecidos com demônios dele, e eu acho que ele concordou em ventilá-los, em fazer esse papel, porque ele está nas mãos de uma amiga muito leal e de uma diretora muito competente. A Jodie Foster é leal também no sentido de que ela ajuda ele a trazer o melhor dele como ator, cerca ele com um ótimo elenco de apoio e, principalmente, trata essa situação toda sem colorir ela demais, com todo o respeito, com toda a discrição que sempre foi a marca dela como atriz e como diretora. Então, isso é uma belíssima maneira de apoiar alguém. Então, mostrar que o Mel Gibson pode ser um bom ator, talvez seja a coisa mais generosa, mais graciosa e mais desprendida que alguém possa fazer por ele. Então, Jodie Foster aqui fazendo um bom filme, estranho, mas um bom filme, e dando uma oportunidade, na minha opinião, sem igual para um amigo.
Where do we start? We start with a good part.